E aí, jovens, como é que tá, hein? Aqui é o Ciro do canal CJ Porto Tech. Jovens, antes eu tenho que fazer algumas ressalvas, tá? Ah, lá vai o Ciro explicar coisa demais. Não, jovens, não, é pro seu bem, tá? Hoje nós vamos fazer a instalação do kernel SU aqui no Poco F3, então eu peço que prestem bastante atenção. E o seguinte, o que eu aconselho para vocês? O que eu aconselho para vocês? Jovens, instale a ROM do zero. Tire todos os vestígios do Magisk. Se você já está com root, faz backup das suas coisas. Instala a ROM do zero, tá? Sem root, sem nada. Instala a ROM do zero. Para aí sim fazer o seu procedimento, tá? Por que isso? Eu tentei fazer tirando o Magisk, tá? E tudo, o celular tava entrando em loop infinito, certo? Ah, tem um esquema de fazer os backups e tals, mas eu achei um pouco trabalhoso, e você fazer do zero é mais garantido, fechou? Outra coisa, eu quero dar todos os créditos dessa instalação ao canal Autoridade Tech, tá? Que foi onde eu peguei o tutorial para tá fazendo esse vídeo aqui. Ok? Eu vou deixar um link na descrição dos kernels modificados que eu usei, tá? E lembre-se de extrair o zip e lá dentro tem um só para MIUI e tem um só para uma AOSP, tá? Outra coisa muito importante, eu estou na MIUI 14, Android 13, ok? E o tutorial, ele é exclusivo aqui nesse vídeo para o Poco F3, beleza? Ah, Ciro, eu vou tentar instalar no X3 Pro, vai que dá, não dá, tá? Então eu já tô deixando bem claro isso aí, pra galera ficar atenta, fechou? Não tente instalar em outro dispositivo, bacana? A questão do kernel SU, jovens. Ah, primeiramente desce aí, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, vamos lá. A questão do kernel SU, jovens, é o seguinte. O kernel SU, ele é um super usuário implantado num kernel modificado, tá? Kernels mais recentes têm suporte ao kernel SU. O do meu 12T Pro, por exemplo, tem suporte, mas eu preferi não instalar nele no momento, tá? Eu achei ali um tutorial de como fazer a instalação, mas eu não quis instalar. Eu vou continuar no meu Magisk mesmo, do jeito que tá, bonitinho. O dia que for uma instalação um pouco mais segura, eu trago vídeo no canal para vocês. Outra coisa, você vai trabalhar aqui com kernel modificado, jovens, presta atenção. Kernel, ele manda em tudo no seu aparelho, tudo, exatamente tudo, tá? Tudo no seu aparelho é com base no kernel, ok? Então tenha a ciência de que você vai estar instalando um kernel modificado por alguém no seu aparelho aí, fechou? Explicações dadas, vamos ao procedimento. Você vai baixar o aplicativo do kernel SU, tá? Que é este aplicativo aqui, certo? E você vai baixar também o arquivo que eu vou deixar aí, que é o arquivo para você extrair, tá? Que é este arquivo aqui. Eu tenho até que pôr ele aqui dentro, que eu não tô com ele aqui. É um arquivo zip e você vai extrair para ter acesso aos kernels. Fechou? Então, bora para instalação. Bom, jovens, vamos lá. Você instalou o TWRP, tá? O que você vai fazer? Você vai vir em instalar e vai vir nessa pasta que vai ser do zip que você extraiu. Clicando dentro dela aqui, você tem uma pasta com escrito Real King V13 Elliot. Então, aqui você tem dois kernels, tá? Um para OSP e outro para MIUI. Você vai instalar, caso você esteja na MIUI, obviamente, o da MIUI. Se você estiver numa OSP, vai instalar o da OSP, tá? Então vamos pegar aqui o da MIUI e vamos fazer a instalação. Ó, ele demora um pouquinho fazer a instalação, dele aqui. Beleza, fez a instalação, o que que nós vamos fazer? Não wipe de cache, está normal, vamos reiniciar o sistema. Por
que você tem que instalar o kernel logo que você instala o TWRP? Por causa, jovens, que no caso da MIUI, no Poco F3, você instalar o TWRP e não fizer a modificação que você precisa, o TWRP sai, tá? Ele sai e depois ele volta para o recover padrão da Xiaomi. No recover padrão da Xiaomi, você não consegue estar fazendo essa instalação, tá? Uma coisa que você tem que ficar atento depois da instalação de qualquer kernel modificado é se a rede de internet, tá? Rede de internet vai funcionar, se o NFC vai funcionar, tá? O NFC tá ligado aqui, internet tá funcionando, tá? E é isso. Feito isso, jovens, o que que você vai fazer? Você vai vir nas configurações e vai instalar o aplicativo do Kernel SU. O meu já vai dar que tem alguns módulos instalados, porque eu tava com ele instalado, eu desinstalei para mostrar para vocês, tá? Então, ó, instalou, você vai abrir e ele já vai aparecer aqui, ó, em execução. Super usuários 2, módulos 2. Depois nós vamos fazer vídeo dos módulos, tá? Aqui, ó, o que que acontece? Quando você instala o Kernel SU, nenhum aplicativo pega acesso root. Então vamos dar um exemplo aqui para vocês, ó. Eles vão vir assim, ó. Aí eu tenho o aplicativo Saturation, que é um aplicativo que precisa de acesso root. Sem acesso root ele não abre. Aí você tem que vir até o Kernel SU, tá? Se por acaso seus aplicativos não aparecerem aqui, eu recomendo reiniciar o smartphone. Ok? Então aqui, ó, você vai vir no aplicativo e vai dar o acesso root. Pronto, tá? Aí o aplicativo vai abrir normalmente, você vai poder fazer a modificação que você precisa. Eu fiz só isso e instalou no Poco F3, tá? E o próximo vídeo vai ser de como eu liberei a imposição de assinatura de aplicativos no Kernel SU, ok? Então esse aí foi a instalação do Kernel SU no Poco F3, não tem segredo, é bem fácil, tá? E esteja ciente das informações que eu passei, fechou? Então é isso aí, quem gostou dá o like e inscreve no canal. Grande abraço a todos vocês, fique com Deus e tchau. Ah, uma coisa que eu tenho que falar, ele não está escondendo aplicativo de banco. O aplicativo de banco tá pegando do mesmo jeito, tá? Então aqui, ó, PagBank, ó, não entra, tá? Então, ah, eu quero instalar o Kernel SU porque os aplicativos de banco funcionam. Os aplicativos de banco que estão funcionando são os mesmos que você ignora lá no Magisk. Os que não tem como ignorar no Magisk não estão funcionando da mesma forma. Beleza? Tchau, gente.